A prisão foi realizada pela Polícia Civil em conjunto com a Delegacia de Homicídios. O mandado de prisão foi contra José Ayrton Salles, acusado de cometer um homicídio contra a vítima José Reinaldo Araújo de Carvalho, em março do ano passado, aqui no bairro de Seu. O motivo teria sido por vingança. A vítima era suspeita de ter assassinado, se eu não me engano, em outubro de 2014, conforme o delegado Humberto relatou, uma pessoa, né, que era ligada ao autor do crime. E quando foi em março, eles simplesmente sentenciaram para tirar a vida dele. Ele estava sentado na porta de casa, ali na região do Disseu 1, Parque Flamboyant, e quando ele foi surpreendido pelo o autor do crime, que disparou vários disparos contra ele, onde um dos disparos atingiu o rosto dele, à altura do olho esquerdo, onde ele teve morte imediata, ficou sentado numa cadeira de espaguete. Duas associações criminosas, uma de um lado e a outra do outro. E ali na região do Disseu tinha aquela R2, que é do Renascença, e tem aquela outra gangue lá do Galpão e outras gangues que tem. Que inclusive nós estamos fazendo um trabalho juntamente com a Delegacia de Entorpecente, né? No sentido de que nós vamos exterminar, o termo é esse, nós vamos exterminar, erradicar do seio da sociedade da Zona Sudeste de Teresina esse tipo de gangue.